Agora nós vamos acompanhar o que aconteceu nesta segunda-feira com o secretário de Desenvolvimento Econômico, Edson Soares, e com o chefe de gabinete, Eduir Júnior. Ambos pediram para sair da prefeitura. Na tarde desta segunda-feira, a Assessoria de Comunicação da Prefeitura de Caratinga divulgou em nota à imprensa o pedido de exoneração do secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo, Edson Soares de Oliveira, e do chefe de gabinete, Eduir Júnior. Conforme consta em nota, o prefeito João Bosco Pessini recebeu hoje as cartas de pedido de exoneração de Edson Soares e Eduir Júnior. Diante das informações divulgadas pela imprensa, o prefeito informou que deixa a cargo das autoridades competentes a apuração do fato para que os envolvidos possam se defender, considerando que a situação exposta pela mídia até o momento não era de conhecimento do governo. A exoneração de Edson e Eduir deve ser publicada oficialmente amanhã. Nessa segunda-feira, o ex-secretário Edson Soares e o ex-chefe de gabinete Eduir Júnior não exerceram mais suas funções na prefeitura. Ainda nessa segunda-feira, a reportagem do Supercanal entrou em contato por telefone com o ex-secretário de Desenvolvimento Econômico. Edson disse que já solicitou aos bancos os documentos que comprovam que o dinheiro que aparece na gravação não era dele. Em virtude do feriado, Edson também alegou e não soube precisar a data em que irá apresentar essas documentações que comprovem sua inocência, pois isso depende dos bancos. Questionado sobre o porquê de realizar o vídeo, a gravação, Edson, por enquanto, restringiu em dizer apenas que existe um chantagista na história. Já Edeuí, nossa reportagem tentou ligar para o número pessoal dele, mas ele não atendeu às ligações e nós também não obtivemos nenhum retorno.